invejoso, e é tão invejoso que quando entrou dentro da tua casa, na tua cozinha, que bateu o olho na tua geladeira, ficou abismada com a tua, aleluia, com o teu celeiro. Como assim, pastora? Que celeiro? Com o que tinha dentro da geladeira. Ela é tão miserável, ele é tão miserável. Aleluia, louvado seja Deus, que tudo que compra em casa é contado. Quando viu, aleluia, que na tua geladeira tinha ovos, tinha presunto, tinha queijo, tinha Danone, tinha, na medida do possível, tinha um pouquinho de cada coisa. Porque tu não deixa faltar a comida dentro de casa. Dê no que der, mas você compra. Mas quando tu abriu a geladeira de Kamassúbria, Rebiaçai chamou a atenção. Chamou a atenção de Kamassúbria como Nagasai. Porque de Kamanagasúbria, aleluia, louvado seja Deus. Olha, deixa eu lhe contar uma coisa. Prosperidade, aleluia. Armário cheio, geladeira cheia, atrai inveja. Ele olhou assim, ó, de Kamassúbria, Rebiaçai. E Deus está mandando eu lhe dizer, porque você é uma pessoa, escute, você é uma pessoa que quem chegar na sua casa você gosta de receber bem. É feijão, é arroz, é carne assada, é frango assado. Você bota de tudo na mesa. Você bota de tudo, é Danone, é suco de laranja, é suco disso, suco daquilo, é Coca-Cola zero, Coca-Cola normal. Deus manda te dizer, a tua prosperidade de Kamassúbria incomodou. Aí tu disse assim, mas pastora, é tudo muito simples aqui em casa. É a simplicidade, meu amor. É o amor, ei, de Kamassúbria, é a simplicidade, minha querida. Olha para mim, você é profeta. Esse vídeo não chega para você em vão. Eu tô aqui de madrugada falando para você, aqui é de madrugada. Aleluia. De Kamassúbria, deixa o teu nome aqui para oração, que foi a tua geladeira que chamou a atenção. Alguém disse de Kamassúbria. Como é que pode? Oxente, Derebadácia, Decamaná, tem de tudo, é. Tu viu, chegou em casa comentando, tu viu fulano e tal, tem de tudo na geladeira dela, tem de tudo na geladeira dele. Deus manda te dizer, felicidade, prosperidade, atrai, olho grosso, sim. Às vezes tu fala assim, meu Deus do céu, não estou entendendo é nada. Jesus está mandando eu lhe dizer, de Kamassúbria, que Ele está blindando a sua vida de todo o olho grosso. O que Deus tem na tua vida é diferenciado. O que Deus te deu é diferenciado. Não adianta de Kamassúbria ela tentar e ele tentar ser igual, não vai conseguir. Jesus está mandando eu te dizer, até tua geladeira Deus está blindando o olho grosso, porque ia queimar. Assim diz o Senhor, receba.